2022. O ano mal começou e já tem deixado em nós brasileiros um gostinho de saudade. Françoise Furton, Batoré, Elza Soares. Confira nesse vídeo os famosos e personalidades do Brasil e do mundo que faleceram nos primeiros 20 dias do ano. Curte, comenta, compartilha, bloco social com saudade e respeito. Começando. Amanheceu, o barco partiu em alto mar, na brisa sumiu, e no meu cais ficou solidão. Saudade se faz em meu coração, mas vou acreditar. Que você vai chegar noutro cais, num lugar de amor, sem mais dor. Você vai viver. E eu vou cantar aquela canção que alguém fez pra recordar. Eu vou levar em meu coração o nosso amor, vou eternizar. Eu vou cantar aquela canção que alguém fez pra recordar. Eu vou levar em meu coração o nosso amor. Mas vou acreditar que você vai chegar noutro cais, num lugar de amor, sem mais dor. Você vai viver. Vou cantar aquela canção que alguém fez pra recordar. Eu vou levar em meu coração o nosso amor, vou eternizar. Eu vou cantar aquela canção que alguém fez pra recordar. Eu vou levar em meu coração o nosso amor, vou eternizar.
Jesus.